Pop de Baguias, Ataguias, saia com Jack Mama. Saia com Jack Mama. Começa a forria semana aqui, turja vierne. Guess on fire, junto do DJ Danger. Tem do Pond View, caminha a botinha zigana. OP Premium, entre outro water de black telephone. Bom mesmo ser tá on. Papai é Guess e Danger tem do Pond. E do meu borba de sonor, duas personas da treta pra unicamente 5 florin. Depois entrada general, 10 florin. Pop de Baguias, Ataguias. Começando a forria vierne. Turciman, Guest Fridays, saia com Jack Mama.